verdade, são 29 jogos, 29 vitórias. Enfrentamos muitos dos maiores adversários: Rússia, Polônia, Tahiti, Portugal. Essas vitórias mostram que o processo foi feito de forma correta. Mas essas vitórias não garantem o título da Copa do Mundo. Então, por isso que nós continuamos treinando muito forte. A preparação está bem específica agora para a Copa do Mundo, para os adversários que a gente tem na Copa. Então, as vitórias foram importantes, mas elas não são garantia de triunfo. A gente precisa continuar trabalhando sempre.